I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. E aí, meus amores, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Modelos fitness se destacam na internet com seus shapes esculturais e também com transformações físicas que surpreendem os entusiastas do fitness. E neste vídeo trouxemos ela, Andrea Garcia, uma modelo fitness que segue fazendo seu caminho com grande sucesso nas redes sociais, contando com uma legião de seguidores acumulados em seu Instagram. Ela está entre as mulheres que são adeptas a praticar exercícios físicos para manter um shape fabuloso. E com exercícios que dão grandes resultados, Andrea faz questão de compartilhar sua rotina com seus fãs. Ela, que é dona de um físico que chama muita atenção, também é modelo de grande sucesso e é embaixadora da Fashion Nova, uma marca renomada da moda ao redor do mundo. Em 2017, Andrea não tinha esse shape definido que ela tem atualmente, mas com o passar dos anos, com muito trabalho duro e uma das coisas mais importantes, que é a disciplina, essa modelo fitness que também possui uma beleza harmoniosa e um olhar fascinante, atingiu o ápice da forma física. E podemos dizer que é um dos físicos mais incríveis já vistos nesse meio fitness. E não é à toa que ela atingiu muitos seguidores em seu Instagram com seus conteúdos que têm grande visibilidade. Ela passou a acumular mais de 2 milhões de seguidores. Ela é muito estilosa e posta também seus looks no mundo da moda, evidenciando ainda mais sua figura impecável. E aí, gostaram dessa evolução física da Andrea Garcia? Comente aqui, que eu vou deixar um coraçãozinho em seu comentário. Obrigada e até o próximo vídeo.